E desta vez a GT Arcade ouviu finalmente as nossas reclamações. Ela voltou atrás nessa atualização e nesse vídeo eu vou comentar um pouquinho sobre isso e também vamos tentar pegar aqui a minha nova peça do Lune. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal do Nexanxia e Awakening e bora! Ele saiu uma nota, né, umas 2, 3 horas depois, na página do Face da empresa. O que que eles anunciaram aqui? Querido Santos, a respeito da questão do evento Despertar do Pano de Ulisses e a falta de troca de pedras que tudo conhece, que seria a pedra da onisciência ou onipotência, que agora esqueci, e eventos que relataram após a atualização de hoje, nossa equipe está ativamente coordenada com os desenvolvedores para corrigi-los ou abordá-los. Pedimos desculpa por essa situação, tentaremos corrigir esses problemas o mais rápido possível. E ainda com benefício, todos os jogadores receberão mais 3 pedras da onisciência, né, como compensação quando os problemas forem corrigidos. Eu traduzi, né, que era essa pedra aqui, né, que eu não entendo essa palavra, ficou pedra que tudo sabe, né, e onisciente, tudo sabe, e é sinônimos, diga-se de passagem. É onipotência, na verdade. Eu não recebi ainda nada, tá, no correio aqui do jogo. É, tá bugado aqui, é infinito, é refino e tal. O que que acontece? Isso aqui mostra que a empresa, ela realmente, pra gente abrir reclamações com a empresa, igual eu orientei vocês hoje de manhã, já tem uns 4 meses que esse bug, né, possível bug, está acontecendo. Antigamente era um mês sim, um mês não. Nós recebíamos aí a pedra onisciente a cada troca limitada, né, que o evento vem todo mês, porém um mês sim e um mês não. Então a gente conseguia juntar 10 pedras onisciente para sim, a cada 4 meses a gente conseguir alguma coisa, né? Era mais ou menos essa vibe. Então, agora a gente vê que realmente a empresa, se a gente abrir bastante reclamação, ticket, reclamar lá no Face, eles poderão melhorar aí o game, tá? Isso tanto nos criadores de conteúdo também, não apenas eu, mas outros criadores de conteúdo também reclamam, incentiva aí a galera a reclamar também, para que a empresa nos ouça. E hoje foi assim, acho que a segunda vez, né? É, que a empresa tá começando a ouvir a gente. Então teve aquele problema lá do Jamiel, que inclusive, ó, já deixa aí a deixa para vocês, já deixa aí a deixa, isso faz sentido, para vocês apostarem aqui, não esqueçam de apostar para vocês não perderem as recompensas também. É, no caso, vai chegar 3 aí a qualquer momento. Teve uma atualização, se você ainda não entrou no jogo, mas o jogo atualizou, entrei aí 1:30 mais ou menos para gravar esse vídeo e ele recebeu a atualização, tá certo? E aqui, como novidade, nós temos na troca limitada, então você pode hoje ainda entrar aqui na troca limitada e não perder as suas pedras onisciente, porque elas são trocas diárias, tá certo? Então tô aqui. É outro detalhe também, eles diminuíram o custo de troca. Antigamente era 8, 10, a gente até reclamou que estava com super faturamento. Eles voltaram atrás, colocaram 5 gemas, que era o custo inicial de quando foi lançado essa pedra aqui no Sanctuary Awakening. Então eu vou trocar aqui. Então temos 2 aí, ou interei 13, né? Pra gente tentar aqui no Ofilco, porque não tenho poeira suficiente ainda para despertar aí o Odisseus na minha conta. Estou no total aqui com 1.200, então é 1.800 poeira, caso você não pegue nenhuma peça, né? Então, para eu despertar o Odisseus assim que for lançado o próximo Cloth Repair, eu teria que ter 1.500 para conseguir uma peça. Se eu conseguir 2 peças, eu já consigo o Odisseus inteirinho. Eu não sei como é que vai ser aí referente a minha sorte. O livro da Onipotência, RIP, né? Tchau skin aqui pra gente. A gente vai querer mesmo é o Odisseus para pegar ele quando ele for lançado, talvez daqui 2 meses também, beleza? E é isso, então fica aí sempre aquela informação de se a gente tiver alguma insatisfação com o game, a gente gostaria ainda de continuar jogando o jogo, abre as reclamações, que um momento a empresa vai ouvir a gente e é o que ela fez. Inclusive, né, até aquele lance ontem que eu falei da nossa atualização da troca limitada, que eles... Então a gente tá reclamando aí tem muito tempo, eu já falei com a empresa também, né? Pelo menos com o intermediário da empresa que eu tenho contato, e ele falou que vai ter também, quer dizer, a gente passou para ele que para atualizar esses baúzinho da troca limitada, tem muita coisa que precisa atualizar aqui no game, né? Atualizar tanto esse baú aqui de volume de habilidade, como o baúzinho de personagens, que até hoje o Flejas não está disponível para a gente também.
né? Já pode já entrar o tema, que a Yuzuriya já tá chegando aí também. Então, essas coisas aí a gente vai passando e aos poucos a empresa vai acatando. Ela não vai catar tudo, ela vai tentar monetizar o máximo que der, o máximo que ela conseguir sugar dos pay to win aqui do game. Ela vai tentar sugar, mas vai ter uma hora que vai ver que a insatisfação vai ficar tanta que ela vai voltar atrás, que foi o que aconteceu hoje. Então, tô fazendo esse vídeo até mesmo para mostrar minha sorte e também para que vocês entrem no jogo e não esqueçam de fazer a sua troca. Se vocês é tipo eu, só entra de manhã, faz todas as trocas e depois não entra na troca limitada, vocês vão perder aí duas pedras da Onipotência, beleza? Ou é Onisciente, que eu já esqueci o nome dela. Então vamos rodar aqui então as minhas tentativas, vamos ver se com 15 tentativas, já que eu rodei as duas grátis no vídeo de atualização de hoje de manhã, ver se a gente vai conseguir aí o Báculo, eu não sei qual que é o nome dessa arma aqui do Odisseus, e aí a gente vai ver se vai dar pra economizar ou não. Lembrando que eu conseguindo pegar, se eu sobrar menos de 12, provavelmente vai sobrar, eu não vou tentar pegar uma nova peça, como vai demorar ainda uns 2 meses para o Odisseus, há 3 meses, ficar na loja divina, acaba que talvez possa vir um outro evento do Odisseus, do Lune, já que tá vindo aí praticamente mensalmente, e possa ele vir numa futura rotação pra gente pegar ele também, beleza? E pra quem não tem aí, tipo, mais de 15 pedras, eu recomendo vocês a não gastarem, tá? Ainda mais se você for free to play e não vai dar pra pegar o Odisseus mesmo, guarda essas pedras e espera aí o evento vir, ou nem, você tá garantindo que vai vir o Odisseus no próximo evento do Lune, nos 2 próximos pelo menos? Não estou garantindo nada, é só mesmo pra vocês refletirem aí se vai valer arriscar ou não. Eu só arrisco se eu tiver garantia que eu vou conseguir a recompensa desejada, beleza? Então vamos lá, conseguindo aqui atrás da recompensa, vamos ver que peças a mais. Pra quem ainda não tem todas as armaduras fechadas, isso aqui é muito bom, vem muita peça, vem muita poeira pra você pegar aquelas peças que você não precisa, dividir, né? E principalmente bronze e prata. Então isso aí é muito da hora. Vamos lá. Primeira tentativa aqui, veio uma peça, o Oricalco somente comum. E não esqueça de deixar o like também, galera. Valorizar aí o vídeo e se inscrever também se você é novo por aqui. E comenta aí também, com quantas pedras você pegou aqui a armadura do Odisseus? Ó, por enquanto veio uma armadura de ouro, né? Então, hippie, veio ali um bronze, aí veio... Aí vem Zika, né? Porque tem limite aqui do inventário. O inferno isso. Então vamos dividir aqui. Inclusive hoje eu liberei aqui finalmente meu templo de flores. Mas eu vou fazer um vídeo, né, para vocês aí comentando sobre quem que eu vou escolher. Quais seriam as minhas estratégias da minha escolha. Finalmente com 3 anos de jogo praticamente free to play. Liberei essa jossa aí. Então voltando aqui. Eu acho que ainda vai travar, né, novamente, referente às peças. Ó, veio muita peça, ó, veio 4 peças aqui, então isso aqui é bastante poeira. Deu muito bom. Aqui veio poeira divina também, que é equivalente a 30 poeiras comum, tá? Fazendo a conversão. Ó, mais 2 peças ali. Aqui lembrando que vem 5 ou 10, né, pode dar um crítico aqui ou não. Ó, por exemplo, agora deu crítico ali, né, deu ultra. Ó, tem umas 6 tentativas e veio um 5 ali, por enquanto não tá vindo. Será que vai vir somente nessa jossa que vai ficar... Vamos ter que ficar fazendo isso daqui mesmo, galera? Fala sério. Vamos lá, divisão rápida. Ó, mais 1.250 poeirinhas que eu consegui. Só dividindo essas peças aí, né? Veio uma gold, se eu não me engano. Então vamos mais uma. Ó, agora veio 3... Não, veio 1, 2, 3, 4 peças. Ó, aqui veio muito bom. Ó, 85, eu vou conseguir a peça garantida, né? Eu tenho 3, no mínimo que eu consigo aqui é 15, mas é bom dar mais um crítico aí pra economizar uma pedra, né? Não deu crítico, vamos ver se vai dar crítico na última aqui. Beleza, deu crítico, consegui aí o báculo, o seto, a galera falou báculo, alguns aí nos comentários, hein, falando errado aí pra mim. E o seto sobrou uma pedrinha, eu vou ter direito a mais 4 trocas limitadas, então eu vou ficar no final do evento com 9 pedras, como vocês puderam ver, não é o suficiente, eu consegui com 14 tentativas, né, as 2 grátis, mais 12, que foi o suficiente pra eu pegar a minha primeira peça, então... Não vou arriscar de forma alguma, lembrando que teve RNG para acertar crítico e tal, para diminuir uma pedrinha aqui. Para você conseguir é 20 pedrinhas para cada crítico que você tem, menos uma pedrinha aí que você vai economizar. No total, então, tive aí o quê? 6 críticos, né? Para dar o total de 14. Beleza? Então temos aí a primeira peça do Odisseus
na conta e é isso. Só mesmo dando a notícia, apresentando aí para vocês que realmente valeu aí a pena as nossas reclamações de muitos e muitos meses. Finalmente a empresa voltou atrás, ela poderia muito bem fazer isso numa próxima atualização, mas eu acho que hoje pesou. Então é isso, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, fui!